relaxe seu corpo, mente e emoções, concentrando-se na sua respiração ou em qualquer outra forma que funcione para você. Usaremos agora uma técnica fornecida por cobra para nos proteger energeticamente. Se você tiver uma pedra Sintamani, segure-a em sua mão durante toda a meditação. Mantenha um estado de equilíbrio e harmonia em meio de todas as suas atividades, principalmente ao longo destas meditações. Visualize um vórtice de luz branca, brilhante, emanando do seu chakra estrela da alma, descendo ao longo do seu corpo, girando no sentido horário e purificando os campos de energias dos seus corpos físico, plasmático, etérico, emocional e mental. Mantenha este vórtice conectado à fonte de luz universal, programando-o para manter todos os seus corpos energéticos purificados. Visualize um escudo refletor em forma de ovo semipermeável em torno do seu campo áurico, dos seus corpos físico, plasmático, etérico, astral e mental. Este escudo refletor permite a entrada de todas as energias positivas para o seu campo de energia. Entretanto, reflete todas as energias negativas de volta à sua origem.
Programe este escudo refletor para alertar quando qualquer tipo de energia negativa for dirigido a você, deixando refleti-las de volta às suas origens. Visualize esta luz reorganizando todas as partes de si e todos os seus campos de energia de volta ao estado de equilíbrio e harmonia. Ao fazer isso, poderá cantar o mantra Om, porque Om é o som primeiro da luz. E sua ressonância irá restaurar a harmonia de uma forma mais eficaz. Invocamos o Arcanjo Miguel e suas legiões poderosas para nos fornecer segurança absoluta e proteção nesta meditação. Indique sua intenção de usar esta meditação como uma ferramenta para acelerar o processo de cura para a Terra e seus habitantes.
Visualize aterrando-se ao centro do planeta e visualize a luz dourada e verde em espiral em torno de você para fortalecer sua conexão com Gaia. Visualize um pilar de luz emanando do Sol Central Galáctico, então passando por todos os seres de luz dentro do nosso sistema solar, e então através do seu corpo para o centro da Terra. Visualize outro pilar de luz que se eleva do centro da Terra, então para cima, passando através do seu corpo e para cima no céu, passando por todos os seres de luz em nosso sistema solar e nossa galáxia. Vocês estão agora sentados em duas colunas de luz. A luz flui para cima e para baixo simultaneamente. Mantenha estes pilares de luz ativos por alguns minutos. Agora visualize uma chama violeta purificando a última fortaleza Quimera, restante em Long Island, incluindo o acelerador de partículas e seu campo de energia em planos de plasma, etérico e astral. Então visualize esta chama violeta se expandindo por toda a América do Norte e purificando-a. Agora, expanda esta chama violeta ainda mais até englobar todo o planeta, purificando o seu campo de energia nos planos de plasma, etérico e astral. Visualize a luz dos mestres ascensionados que cercam a Terra com a pomba branca da paz, brilhando em luz dourada, acendendo com a chama violeta na fortaleza Quimera em Long Island.
Veja uma flor violeta e branca da vida que envolve o planeta para ativar a grade planetária de luz. Visualize as forças da luz tomando o controle da rede de plasma ao redor da Terra, dissolvendo a cabeça da entidade Yadabot e acelerando o desmantelamento de todas as bombas Toplets para acelerar a libertação do planeta no evento. A deusa quer paz, e a paz será.